pelo grupo B do Brasileiro, Botafogo e São Paulo no Caio Martins em Niterói. Rogério escora o cruzamento de cabeça e 1 a 0, Botafogo. No segundo tempo, Túlio é lançado, entra na área, dribla o zagueiro e faz um golaço, 2 a 0 Fogão. É tarde de Túlio, ele não perdoa o erro da defesa, São Paulina acredita na jogada e faz o segundo dele no jogo com muita raça, 3 a 0 Botafogo. Botafogo está iluminado e a estrela de Túlio brilha mais do que a lua cheia. Ele recebe na entrada da área, limpa a jogada e fecha o placar. Final Botafogo 4, São Paulo 0.